Salve, salve, rapaziadinha, tudo tranquilo? Tamo aí pra mais um videozinho pra vocês, hein? Reflexo do sol tá foda. É isso aí, turminha. Tô meio queimado o sol aí por causa do domingueira que teve aí, do eventinho que teve da Expo Raspando, hein, mano? Mandar um abracinho pro Coca e pro Rafa aí que montou o eventinho top aí, mano. Fechou, ficou show de bola, mano. Apareceu altos carrinhos aí, top mesmo. E mandar um abraço pro Julianão também, que tava aí fazendo as filmagens, né, mano? Fazendo a cobertura do evento aí. E hoje estamos aí pra testar o som da Saab, né, rapaziada? Montemos o som, o troço tem que ver se ficou cabuloso, né? É isso aí, tá eu, o Alessandro Caçaveiro dele ali. Vamos tá dando uma testada ali, eu ia ligar a fonte, mas tem uma turma com as tendas ali no lugar onde dá pra ligar a fonte, não vai dar boa. Mas vamos dar uma testada com a restante bateria que tem ali. E é isso aí, turminha. Valeu, acompanha o vídeo, é nóis. Olha, rapaziadinha, essa verinha tá no pique, né? Deu aquela baixadinha, como sempre, né? Não pode chegar no lugar e ficar sem abaixar, tem que baixar, né? Essa verinha do Alessandro ali, ó, a Surf. Surfzinha pratinha. Faltou ele baixar, né, mano? Eu falei pra ele baixar, mas eu acho que ele tem dó, cara. Ele tem dó, não é possível que tem dó. Falei pra ele montar arzinho, que também arzinho não tem perigo de ter dó, né? O troço tem que pôr pra arregaçar mesmo. Mas é isso aí, turma. A sonzeirinha tá aí. Também carimbamos ali. Tá ali o adesivão do Guida 043. Ele tem um canalzinho no YouTube de moto lá, mano. Top também, quem puder se inscrever aí já dá aquela fortalecida. Adesivinho da firma, né? 702 Clube. E tá aí o novo paredão, mano. Nossa, mano. Eu fiquei chonado mesmo nesse som, mano. Ficou muito top essa cor, mano. Combinou demais com a Saveiro. Esse aí é o somzão do Alessandro. 3 target, 3K, os médiozinhos da lapada, né, rapaziada? E as baterias não tá escondidas ali. Estamos dando um talentinho ali. Tava tentando dar uma regulada no som, que eu não sei regular muito bem. Só pedi umas ideias pro Rafa da Audiocar lá, só pra ele me mostrar como que dava uma reguladinha boa ali. Mas até que tá dando bom, mano. Tá aí as motinhas da piazadinha do grau, né? Do bololô, né? chama. Piazadinha um mais bolada com o outro. Só manda... Daqui a pouco nós vai dar uma palhinha no som pra vocês, mano. Eu ia fazer uma playlist hoje, mas vou fazer só gravar como que tá funcionando o som ali. Vou mostrar pra vocês como ficou o gravinho ali. Ficou até que da hora, mano. Então assim, ficou top mesmo. Foi o Joãozinho ali, mano. O Joãozinho ali, ó. Ô, João, manda salve, hein, João. Ô, Joãozinho. Ô, João. Manda um salvinho, ô, cara de bunda. Aí, ó, foi o Joãozinho que deu aquele talento pra nós, hein, mano. Ele que pintou a caixa pra nós. Ele que pintou a caixona pra nós, hein. Mandou o talentinho na caixa, mano. Nós ficamos, acho que desde quinta-feira que eu peguei a caixa tarde, mano. Desde quinta-feira nós consolidamos. Nós ficamos até de quinta até final de semana ali, até sábado, lidando essa caixa até uns 3 horas, 4 horas da madrugada, mano. Tem bastante coisa ali que não ficou muito boa, por causa que na hora da preparação, mas na pintura, mano, esquece, o bagulho ficou top mesmo. É isso aí, rapaziada, vou ver se eu dou uma palhinha pra vocês aqui. Tem que testar agora, né, tem que testar, já que montou o som, senão os caras ficam falando que eu tenho som, mas não aumenta. Mas bora lá então, né, rapaziada. O Joãozinho não deu moral pra nós, mas agora vai dar. Fala aí, Joãozinho. E rapaziada, quem que mandou o talento na caixinha, João? o Brabo. Ficou show demais, hein, mano. Aí, ó, trampinho na sala. Manda aquele joinha pra quem gostou aí. Ficou show demais, quem precisar também. Chama, que o pai é bravo. Isso aí, rapaziadinha, vou dar aquele talento, aquela palhinha ali. Não sei se eu peço pro Alessandro dar uma palhinha primeiro pra vocês verem ali. O somzinho dele é bravo também, hein, rapaziada. Vou pedir pra ele dar uma palhinha ali pra vocês. Bora lá então, né, rapaziada? Dá aquela palhinha no somzinho pra ver como ficou, né? Soltar um funkzão pesado, tem um gravão, né? Vamos ver se subtremer.
bota, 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 bota. O pop vai te dar catucada. Bota a mão no chão, chão. O pop vai te dar catucada. Chão. O Cardoso vai te botar, bota. Não vou dar esse mole de engravidar essa novinha. Estou caminhão, ela atravessou a divisa. Tem problema não. Top, hein, mano? Tá com bem pouca bateria, cê é louco. Nós tava vendo ali, ó. Tá 12.2, né, mano? Dá uma coxadinha a mais, ele já desliga o voltímetro. Mas tá show demais, né, mano? Cê é louco. O somzinho ficou estralando mesmo, né, rapaziada? Baixar pra não dar direito autoral, querendo. Mas é isso aí, turminha. Somzinho ficou show de bola, mano. Show de bola mesmo. Cê é louco. Como eu disse, tem uns coisinhas pra nós fazer depois. Na caixa ali, que nós vou ver se o João dá uma mão pra nós dar uma reformadinha nela depois. Com os detalhinhos na parte da... Eu falei, na parte da... de montar ela ali. Eu dei uma cagadinha aqui, ó. Deu uma resbaladinha feia aqui. Deu umas pardinhas aí, escorregou ali. Já deu merda na tinta. Mas logo eu acho que nós vai dar uma encostada nela pra dar mais um talentinho ali. É isso aí, rapaziada. Tá aí a sonzeira nova, né? Mais um sonzinho montado aí na Saveirona. Acho que agora vai ficar só isso, né, rapaziada? 4 vias, filé. Não tem mais o que montar, mano. O trocinho ficou top mesmo. Só não dá pra tirar racha, né, rapaziada? Rachinha não dá pra tirar. Mentira, chamar nós, pai. Tchau. Nós vai, não tem tempo ruim. É isso aí então, né, rapaziada? Vamos tá finalizando mais um videozão pra vocês aí. Com esse somzinho básico, né? Básico aí. Mentira, rapaziada. O somzinho ficou forte, hein, mano? O bagulho ficou com pressão, você é louco. Mas só tenho a agradecer a rapaziadinha que fortaleceu nós aí, mano. O Joãozinho ter ajudado nós na pintura aí. Ter feito essa correria pra nós, ficado até de quinta até sábado aí na correria. Pintando, nós lixando, mano, preparando essa caixa pra ficar pronta pro eventão que teve domingo, né? Mas graças a Deus saiu tudo bem, mano. Agradecer o Rafa ter conseguido terminar essa caixinha de média pra nós e a Sapos ter fortalecido nós aí também. Mas é isso aí, família, tamo junto. Deixa aquele likezão pra nós e já vai lá no meu Instagram, mano, que eu vou fazer uma enquetezinha lá pra fazer uma playlist agora do som, pra ver se a gente solta um sertanejo ou um funk ali, vamos ver. A escolha vai ser de vocês lá, então já corre lá no meu Instagram, mano, que eu vou fazer uma enquetezinha. Vou fazer uma semana seguidinha ali pra ver o que vocês vão preferir. Já manda no direct também qual música vocês querem que toque lá. Música nova, música antiga, o que vocês quiserem lá. E é isso aí, família, tamo junto. Agradece aí a todo mundo que fortaleceu pro somzinho tá montado. Tamo junto, família. Até o próximo vídeo aí que vai ser foda, hein?